queridos, bom dia a todos, Leandro para mais um vídeo. Nesse vídeo aqui, galera, me acordei agora há pouco, tô fazendo um vídeo para vocês aqui. Certo, vou ficar com óculos aqui para dar uma aliviada na minha visão, galera. Bom dia a todos que está vendo esse vídeo, boa tarde, boa noite a todos vocês. Vamos falar hoje sobre a época que a gente já está entrando, galera. É uma época que praticamente já é inverno, né? A gente tá entrando, ainda entrou uma época de outono aqui, geralmente é praticamente inverno. Na nossa região nordeste, aqui. E vamos falar sobre a ausência de sinal. Existem muita, muitas teorias, galera, na internet que o sinal vem de um jeito e, e o satélite reforça o sinal e coisa desse tipo e por aí vai. Entendeu, galera? Se esqueceu que existe modulação. Certo? que é a modulação ACM, modulação CCM, né? que é a mais antiga, é a modulação que tem mais eficiência de link, e a ACM é uma modulação um pouco mais intensa, mais forte, então ela é mais difícil de cair durante a chuva, principalmente para quem usa provedor de internet. Só que a gente utiliza, galera, na nossa, no nosso sinal, a tecnologia DVBS e a DVBS2, que é a tecnologia DVBS, tanto faz ela utilizar tanto para canais SDs, como também para canais SD e HDs, como também para canais só SD dela trabalhando em DVB-S2, se eu não me engano, nessa parte aí. Tá certo, galera? Quando a galera bota TP lá em DVB-S2, a questão aí é só o sinal. A resolução já é outro fator, beleza, galera? Mas geralmente a gente vê o mais comum, elas os canais em SD está em DVB-S, né? Porque a intensidade de sinal é um pouco mais forte do que a DVB-S2, que aparenta ser um pouco mais frágil devido ao canal ser de alta definição. Beleza? Bom, galera, a gente não vem falar muito sobre resolução aqui no nosso canal. A gente vem falar hoje sobre chuva. Certo, galera? Há muitos anos, há muitos e muitos anos, a gente, eu já utilizo esse equipamento via satélite, né, nossos aparelhos, tanto é, assinatura como é, alternativos e a gente vê que os dois se comportam da mesma forma quando chove intensamente, certo? Não importa qual seja é, o tamanho da sua antena, certo? Mas cedo ou mais tarde o sinal ele fica mais fraco, certo? E simplesmente você perde o sinal e aparece a mensagem na sua tela sem sinal ou mau sinal, dependendo do equipamento também ou também informando para vocês que está sem sinal no presente momento, pode ser tempestades, entre em contato com o operador em caso de dúvidas, né? Bom, queridos, eu, o que eu quero explicar para vocês aqui é como funciona um pouco esse sistema teoricamente para vocês, tá certo? Para que vocês entendam um pouco como é que isso funciona. Muita gente alega que é é o prato, né? Quando chove demais, aí bate no prato. E o que, que acontece? O prato simplesmente é o que espalha o sinal para tudo que é canto, vá de diversas direções. Aí eu peço para que vocês, se vocês quiserem, se vocês tiverem antena baixa aí, vocês peguem uma antena baixa, certo? Na base, façam o um apontamento para um satélite e jogam água em cima que vocês vão ver que isso no máximo vai diminuir 2% de qualidade ali. Jogue água intensa mesmo, que vocês vão ver que ele vai diminuir bem pouco ali a qualidade. A questão, galera, é entre o sinal. Aqui está a antena, e o sinal de lá para cá, eu não sei se vocês já perceberam isso. Antes de falar sobre isso aqui, eu queria perguntar uma coisa a vocês. Já aconteceu em alguma vez, alguma vez com vocês aí, de vocês perceber que o equipamento de vocês ficou sem sinal antes de chover, o tempo totalmente fechado, só está fechado, mas de repente você só vê sua imagem quadricular fica aquelas manchinhas, né? A gente chama de quadriculação. E de repente, quando você vê já Acabou com tudo a lei já ficou sem sinal. Aí depois de um minuto, 40 segundos no máximo, a chuva cai. Só que não molhou a antena nem o LNB. Certo? Então é aí que você já sabe o que é que está vindo e o que é que cria a barreira. Como por exemplo, se você bota, faz um apontamento na frente da... Você botar uma antena base, sabe? O que é antena base? É você poder ficar andando na frente dela. Se você botar uma antena base e um... E um decoder ou qualquer outro equipamento, como localizador de satélite, que eu tenho aqui o 6933, vou até mostrar para vocês aqui, esse aparelhinho aqui, ó, que eu modifiquei, ele, botei uma bateria do 6906. E o que é que acontece? Se você botar ele no bip e você ficar na frente da antena, você vai ver que o sinal vai perder, automaticamente ele vai bipar. Quando você ficar na frente, ele fica em silêncio. Ou no aparelho é, alternativo à original, fica até, você pode estar até tá no canal do cliente, vai aparecer a imagem quando você ficar na frente, fica sem sinal. Então você vê ali, na frente da antena, que a barreira é você. E olha que você não molhou a antena. Você está na frente ali, certo? Aonde o sinal está batendo, certo? Ali por trás de você, então não tá passando mais ali no prato. Não está sendo. É, como é que se diz? Não está sendo é, dimensionado diretamente pelo NB porque você está na frente, entendeu? E o que, é que acontece aí, meus queridos? É o que acontece nas árvores, quando também fica na frente, ou quando acontece na chuva. A chuva, galera, ela cria uma quantidade gigantesca de água, tão grande... Que o sinal, quando vem do satélite, que ele vem praticamente como se fosse uma linha reta e depois é canalizado, agora como lembro o nome, é canalizado no LNB, ele é concentrado no prato e é canalizado para o LNB, para o sinal resso... é... receber bem certinho naquela bolinha, certo? Que é aquele LNBzinho. Eu falo bolinha para que vocês fiquem mais familiarizados. Então ele é canalizado ali e direcionado para o LNB, mandando um sinal de frente. Então o sinal bate aqui na... no pratinho. É direcionado para o LNB que fica aqui nessa parte, certo? Então ele é canalizado ali para o tamanho daquela bolinha, tem que entrar ali é exatamente daquele jeito. Então é ali que ele consegue a concentração de mais qualidade. Por isso que quanto maior for, a qualidade é um pouco maior. Entendeu? Por causa do da questão da canalização da onda de micro-ondas, certo? Então, meus queridos, o que ocorre aí? Às vezes, quando a nuvem tá muito pesada, antes de chover muito pesada mesmo, você vai ficar já perdendo o sinal quando realmente chove bastante as gotas de águas ela começa a criar uma barreira, uma barreira gigantesca a qual quando o sinal do satélite passa é como se você tivesse na frente da antena, é por isso que eu coloquei você como primário aqui como se fosse um exemplo. então a quantidade de chuva quando cai, vocês podem ver que se vocês moram em horizonte alto, vocês podem ver que às vezes a chuva quando ela passa chega ela fica escura, ela desce escura demais. Então aquilo ali é como se fosse uma pessoa, entre aspas, né? tá está falando assim, questão de escuridão. A quantidade da massa da água é tão grande que é como se tivesse uma pessoa na frente da antena e impede que o sinal passe. Entendeu, galera? Você pode pegar sua antena aí agora com o tempo aberto, molhar de todo jeito, molhar LNB, não vai. Se diminuir a é 2, 3, 4, 13% da, da qualidade. Isso aí não vai zerar a sua qualidade, tá? Mas se você simular. É, ou, se você já percebeu isso, tenho certeza, mas muita gente não entende. Se você perceber, você pode ver que antes de chover, geralmente quando vem uma chuva pesada, antes dela cair na sua antena, você já fica sem sinal. Então, não tem nada a ver que o prato bate no prato e se espalha para tudo que é lado, não. É onde o satélite está lá em cima e é onde ele emite o sinal. Tem aqui as chuvas, então a chuva vai criando até chegar na antena a distância que é ah, se não me engano é trinta mil quilômetros né mas contando da da das nuvens geralmente são três mil metros né dois mil metros mil metros mais ou menos imagina mil metros com barreiras de chuva até chegar na sua antena então aquilo ali galera engrossa uma camada muito grande de água e o que é que acontece o sinal em vez de chegar certo ele é desviado pelas próprias águas e automaticamente o sinal ele é perdido ou automaticamente entre aspas sendo absorvido como se fosse por você mesmo na frente. Quando você fica na frente da antena, você faz esse teste para você ver. Você fica na, na, na frente da antena ou botar até sua mão assim. Ó. Você pode botar sua mão até perto do LNB assim. Ó. Você do prato está aqui, você bota sua mão perto do LNB. Você vai ver que o sinal perde na hora. Então é aí que cria aquela o que eu digo para vocês: a barreira. Entendeu? Então é por isso que eu disse para vocês que aqui na minha região, apontando para 43W, a elevação é mais alta. Entendeu? A questão não é porque o sinal é lá em cima, não, não tem nada a ver. não A questão é que a elevação sendo mais alta, certo? A camada de chuva que vem da antena, certo? E o satélite ela é menor. Entendeu? Vocês podem até fazer uma simulação da distância, onde fica o 70, e a distância onde fica o 43 é menor. Então, as gotas, a camada de chuva ela é um pouco menor, então consegue ainda chegar o sinal na sua casa antes que chegue uma, uma chuva muito mais intensa. Entendeu? Já que a, a, aqui na nossa região o sinal é um pouco mais para baixo, então a, a distância é maior, a massa de água que vem da chuva. Então o sinal do satélite ele vai se perdendo. Ah, Leandro, mas existe algum momento de intensificar sinal na época de chuva, coisa desse tipo? Não. A quantidade do sinal do satélite e do transponder continua sendo a mesma lá em cima, tá certo, galera? O que a, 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 as operadoras podem intensificar o sinal de uplink? É quando é na região dela. Se ela é do Rio de Janeiro, ela transmite numa antena ali, ela pode intensificar o sinal para que o sinal não seja perdido até chegar no satélite. Mas do satélite, para você, é o sinal dele, é o transponder dele que trabalha naquela frequência e fica naquela qualidade de sinal. Não muda em nenhum momento em tempo de chuva. Então, se fosse assim no inverno, a nossa qualidade subia para 100%. Porque aqui continua ainda rodando a 70% e alguns aparelhos a 80%, não muda nada. A quantidade de dB aqui que eu fiz da busca do meu satélite continua sendo a mesma. 12 dB, 12.4 dB. 13 dB no máximo ali. Entendeu, galera? Então, para vocês que querem entender um pouco como funciona a antena, certo? Funciona dessa forma. Quer fazer teste? Jogue água em cima dela ali. Pode jogar balde de água. O que for, vocês vão ver que o sinal... Não vai cair, vai ficar simplesmente... Pode molhar o prato lá, molhe o prato. Pode molhar o prato lá. Chove, bota, bota mesmo água no prato. Você vai ver que a qualidade ali, no máximo, com o satélite vai diminuir 2%. Tá em, vamos dar um exemplo. Está em 62, vai para 60. 59. Entendeu? Agora, a questão entre a distância da, da nuvem e até sua antena é tanta da gota que, que, que desce ao mesmo tempo que cria uma barreira gigantesca como se fosse uma pessoa que tivesse na frente é, Empatando que o sinal seja passado Galera, você pode ver que se você ficar na frente O sinal não vai bater em você Transfixar para você E chegar na antena Ou desviar de você em algum local por, Tanto por baixo, pela parte lateral Como por cima E voltar para a antena Não, se você ficar na frente da, da antena Automaticamente você fica sem sinal Agora você entende porque a antena não pode ficar dentro de casa. Agora vocês entendem o porquê? As antenas tem que ser do lado de fora e sem obstáculos. É por causa disso. Que tudo que tiver na frente da antena, o sinal, ele ou dificulta ou fica até sem sinal para você fazer busca. É por isso que às vezes os antenistas têm que inverter a antena, mudar para um lado, mudar para o outro, entendeu? Para poder é, sair de obstáculos, para poder pegar realmente o sinal verdadeiro. Entendeu? Que é um sinal com qualidade. Quanto mais qualidade, claro. Mas assim, dificulta mais um pouco dependendo ali da questão de fazer as buscas, certo? Então, ali a qualidade: quanto mais qualidade fica mais difícil de cair, mas não fica impossível, tá? Simplesmente sobrou um pouquinho. Se deixar a qualidade baixa, um chuvisco derruba. Se tiver qualidade alta, chuva forte derruba. Entendeu? Isso é uma deficiência da banda CAU. Não tem como fazer nada. Infelizmente, não se resolve nada. É dela mesmo, já é assim desde quando lançou o sistema com a frequência banda KU, beleza? Além ah, do mais da ACM, porque não cai fácil? Aí já é uma modulação diferente, específico para a internet, a qual ele realmente passa com a onda modulada ali, para ter uma intensidade maior, para que as, os provedores de internet via satélite utilizem aquela tecnologia ACM e faça ali sua conexão sem perdê-la para não atrapalhar o trabalho das empresas ou também o trabalho de uso pessoal das pessoas que contratam o serviço de provedor via satélite. É por isso que o sinal ACM, eles foram substituídos, que era CCM antigamente, eles foram para o ACM, porque o CCM também caía igual a banda KU, entendeu? Porque era praticamente como se fosse um sinal do DVBS. E a, o ACM, vocês podem perceber que ele vai ficar com sinal mais, né até quase praticamente a mesma coisa, vezes diminui 10%, 15%, 30%, Entendeu? Mas ainda fica mais forte na mesma posição orbital do 70W. Beleza? Galera, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Eu espero que vocês tenham tido uma noção. Se caso vocês em dificuldade, a gente pode criar um desenho. Eu sei que eu não sei desenhar muito, mas a gente vai criar um desenhozinho ali mostrando para vocês o que é que acontece nesse período de chuva. Beleza? Então não estranhe se caso você for novato e na hora da chuva ficar sem sinal. Faz parte do sistema também. Tem que ter paciência. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Valeu!